Unidade Especial Polícia alopa ser vista para motorizada, rua de Prevene, em Malorissa, São Croate. Ya, kita semunani Unidade Especial Polícia usi Batalion Ordem Pública, Komando Operação Especial hala Operação iha area Siranebe, Polícia considera risco ba konflitu hanesan iha area Kampung Alor, Fatuhada, Praia dos Coqueiros, Toiha Tasitolu, Masolidun, hodi halau prevensaun ba aktu krimi nebe akontese iha tersa semana liba, entre grupo arte marsial Ikatan Kerasakti no arte ritual set-seti. Liusi Operação Polícia halau mos auto-stop ba motorizada sira, hodi prevene e malorisa sang Kroat. Komandante Batalion Ordem Pública, Superintendente Asistente Silveiro de Araújo Hateten, Operação Nebe Polícia Halau, atu neutraliza fali situação e tempo kala nune comunidade bele halau movimento livre. Maio, Hanoi, Jarai, Sida, Kata, Kitania, comunidade, ya capital Dili, Liliu, sinti ansa pânico, quando a situação nebe makliu na bane. Tambanema, kala ndane, comando, undari especial da polícia, orienta ba, koe, Nomos Batalion Ordem Público se halo patrulhamento prevenção. Ia patrulhamento prevenção dane, ona itene rute ne, uen comando de sidi ona, orsida se halo patrulhamento apoio ho careta. Significa ito careta lao, depois to ia fatin ne, rute ne bai determina, ita para ia naba, depois ia itene ia efetivo siratun, e careta ba heinia fatin ida, depois ia itene patrulhamento Tama saide area nebe meta determina. Primeiro, ita sai si comando web desloca ba ya area Fatuhada ninian, orsida ba to henaba kareta para henaba, e hatun ita nia efektivo sira depois ta hala patrulhamento tama tunu si area Fatuhada ninian ne tumba sai ya Ministério Finansa ninian, tamba ya nema si tsong kalon ita rona tuda mos ya, emanuma tuda mos kareta sira ya, nebe ma kita nia ya, sida daun sira utiliza ya biaya publiko ninian. Tui observação un GMNI, além de unidade especial polícia, comando pentel município Dili, usi esquadra dong Alesu Mos, hala operação bafatin acontecimento mas lidun tas tolo. Napoleão Xavier, Justiniano Nano, GMN.